E no vídeo de hoje eu vou reagir e analisar com vocês ao mais novo álbum da Demi Lovato. E aí, seres humanos, tudo beleza? Se você caiu de paraquedas, seja muito, mas muito bem-vindo. O meu nome é Roberto Caldeira, eu sou músico e o canal aborda entre os mais diversos tipos de assuntos, de cultura pop até comportamento humano. Como combinado com vocês, eu tô aqui para reagir e analisar ao mais novo álbum da Demi Lovato, It's Not That Deep, está para o mundo. Então, sem muita enrolação, vamos submergir por esse novo álbum da Demi, deixando nítido que eu já reagi aos 3 singles. Então, se vocês quiserem ver a análise de Kiss, de Fast e Here All Night, eu vou deixar o link do vídeo aqui na descrição. Então, sem muita enrolação, se você é novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações, porque é muito importante. E sem muita enrolação, bora pro vídeo. Sintetizadores bem afiadãos, né? Estavam falando que essa é muito boa pra ser single, bem science pop aqui, bastante camada sonora da Demi. Refrão bem explosivo. Tem uma continuação da narrativa sonora de Here All Night aqui. O refrão é bem poderoso, lembra muito o álbum Demi de 2013, com aquela pegada emotiva e explosiva. Ok, tivemos Frequency. Se ela fazer dessa aqui um single, eu acho que vai ser, né? Que eu tinha visto que vai ter uns 6 singles esse álbum, né? Liricamente falando, a letra, né? Ela celebra esse prazer de ter encontrado alguém que compartilha da mesma intensidade com ela, né? Da mesma energia, da mesma frequência, né? Embalado justamente por esse clima bastante dançante, descontraído. A música, ela mistura esses elementos do side pop e dance. A produção é extremamente rica e cheia de camadas sonoras que criam justamente essa sensação de profundidade, movimento constante, que eu gosto bastante. Eu acho que é Zone, o produtor, né? Bom, enfim. Ele fez um ótimo trabalho em transparecer isso nos 3 singles anteriores, como, né, nessa música também. A voz da Demi, ela aparece em volta nos reverbs, dá esse ar bastante etéreo e expansivo, né? Que se destaca tanto nos versos quanto no pré-refrão da música. O refrão, como eu tinha dito, ele é uma das melhores partes da música porque ele é extremamente poderoso. Lembra muito o eletropop ali do álbum Demi. Tem essa pegada emotiva, explosiva. Eu acho que nos momentos de pico da música, os sintetizadores eles ganham bastante intensidade, criando essa parede sonora, né? Que dá essa sensação de euforia. Tem alguns glitches na música também que tínhamos também. Eu não sei se é em Here All Night, se eu não me engano, ou Kiss, alguma das duas tinha também. E aí a gente tem essa quebra da música no refrão, que aí a produção ela se reduz um pouco, sobrando apenas a voz da Demi repetindo a melodia da batida, fazendo a música ficar um pouco mais minimalista, criando justamente esse contraste, esse suspense, e depois volta a explosão dos sintetizadores e ritmo pulsante, né? Que justamente mantém a energia da faixa e mostra, né, essa habilidade da Demi em equilibrar os momentos mais contidos com a potência dentro de uma mesma música. Quando começou a batida me lembrou The Chainsmokers, sintetizadores aqui mais contidos. Bem Chainsmokers a vibe dessa música, né? Me lembrou muito Yazo, aquela música On You, bem science pop anos 80, a vibe dessa música. Essa produção um pouco mais minimalista permite que a voz da Demi se destaque, né? Transmitindo justamente essa vulnerabilidade e emoção por conta da letra. Uma vibe 2018 aqui.
Ela ama muito trabalhar com camadas de voz, né? Isso é perceptível desde o Don't Forget. Por mais que seja um álbum eletrônico, ela vai dar um jeito de enfiar uns vocais. E é super rápida também, né? Essa não foi a minha favorita das que a gente ouviu até então, da Demi, desse álbum. Eu gosto que nessa faixa a voz dela meio que assume o protagonismo, né? A gente tem esses nuances suaves, essa voz ligeiramente reverberada também, que transmite justamente essa vulnerabilidade, esse senso de saudade que ela fala na letra, né? Eu acho que a produção ela cria esse espaço para que ela consiga botar mais emoção, né? Que justamente é sobre a letra, né? Sobre essa dificuldade de deixar alguém ir. Eu acho que se destaca bastante e equilibra perfeitamente a melancolia e essa elegância sonora, né? Sem deixar a música, como posso dizer? Deixando a música sonoramente coesa com as outras apresentadas, né? A gente tem esses pequenos detalhes no arranjo, tem esses pads atmosféricos, tem algumas sutis linhas de guitarras, né, que ajudam a construir essa tensão emocional sem perder essa leveza característica da faixa aqui. E é isso, né? É uma estética synth pop mais minimalista, emotiva, e os sintetizadores são bem colocados, né, para sustentar essa melodia da Demi aqui, sem sobrecarregar a música. Então vamos para Sorry to Myself. I could point fingers at everyone else, but sooner or later it lands on myself. My mistakes have made mistakes of their own. Doubling down like it's second nature. Ela falou que não ia ser tão profundo a letra da música. Continua com essa pegada nos 80 aqui também. Meu Deus. Um refrão bem emocional, né? Cara, sabe que música essa música me lembrou? Uma da Demi mesmo, aquela Me, Myself and I do Sunny Entre Estrelas. Tipo assim, lembrou muito, tipo, a melodia e aquela música dela tem um eletropop também. Lembrou muito, cara. Eles tinham umas músicas de eletropop na soundtrack dessa série. Me lembra um pouco Kelly Clarkson, essa faixa também, a melodia da música. Algumas músicas que a Kelly Clarkson fez, sei lá, naquela época de Stronger, do álbum Stronger, ou All I Ever Wanted. Meu Deus.
Deu uma mudada e ficou mais gravão. É tipo Laughter Laughter do Paramore, batidões, a letra triste. Bom, a letra é um pedido da Demi de desculpa pra ela mesma, né? Ficou nítido aqui. Ela reflete sobre seus erros do passado e esse processo de autodescoberta dela até ela amar ela, né? A faixa traz esse pop mais suave. A música ela começa com esses sintetizadores discretos e batidas contidas, que remete muito justamente a esse estilo de Me, Myself and I. A produção ela é bem minimalista, mas ela é envolvente, sabe? Porque dá espaço para essa entrega emocional e vocal da Demi aqui, para se destacar. A gente tem pares atmosféricos, a gente tem essas leves harmonias que adicionam profundidade sem tirar o foco da emoção central da música. A música mantém essa estrutura pop nítida, versos bastante contidos, pré-refrão que aumenta levemente a tensão e um refrão que se abre emocionalmente, né? Eu acho que a simplicidade da produção aqui, ela permite que cada palavra e nuance vocal da Demi seja percebido, sabe? Eu acho que vai ser um momento bem legal no show quando ela cantar essa, sabe? Cria uma conexão direta com o ouvinte. Tem um glitch ali no início da intro. A gente teve também bem hyperpop essa, ó. BPM mais rápido. Dá uma energia bem vibrante, moderna, né? Reverbzão do pré-refrão. Aí vai explodir agora, quer ver? Ó? Vai ficar uma batidinha hit, Summer Electro Hits, viu? Os sintetizadores e os efeitos sonoros, eles são manipulados para criar justamente essas texturas eletrônicas dinâmicas e bastante contagiante. Então uma faixa bem up-tempo, tá ligado? Bem eufórica essa. Os visualizers, Demi, senta nesse banco, bota qualquer roupa e já era, tá ligado? Tá ótimo. Vai ser conceitual. A gente bota um efeito, um filtro e já era. Acabou. Um som mais cintilante aqui. Bonita melodia. Produção mais elegante e mais polida também, né? O que eu gosto é que as melodias são muito boas, a voz da Demi tá bem trabalhada aqui, e se ela quiser rearranjar essas músicas, tipo, fazer mais pop rock ou mais eletrônica, tipo, é muito fácil de trabalhar elas, sabe? Rearranjá-las. Então, eu acredito que no ao vivo vai ser muito legal escutá-las, sabe? Porque vai dar uma vivacidade maior para as músicas também. Nossa, muito eletropop, Summer Electro Hits. Essa é Electro Hits. Ó. Sintetizadores bem brilhantes aqui, né? A atmosfera da música é bem eufórica e dançante. A letra que fala da necessidade de ouvir essas palavras de carinho, mesmo quando já tá tudo dito no relacionamento. Forma de amor da Demi Lovato, verbal. Bastante distorção. Legal. As letras estão bem boas, viu? Não tem nada de não profundo aqui. Por mais que não seja... Olha como é que ela é artista, né? Por mais que não necessariamente... Ela falou que no processo criativo meio que ela inventou situações, né? Pra fazer as músicas. E até fazendo situações fictícias, ela entregou dentro da composição, tá ligado? A ponto de parecer muito autobiográfico, tá ligado? Ela é uma ótima compositora, vai tomar no cu. Tipo... Um pouco mais up-tempo, né? Não é tão energética quanto as outras, mas parece se concentra mais... As melodias estão bem trabalhadas. Mais introspectiva, sabe?
Ainda bem que ela tá feliz que esse mano novo, né? E eu adoro as músicas do Jutes, cara. É o tipo de música que eu escuto. Ele manda demais, tá ligado? Um baita de um artistão também, puta de um compositor. Eu acho que foi nessa que ele participou, né, na composição. Aqui tem a mesma pegada de dar espaço pra desenvolver a voz da Demi. Eu queria esse contraste bem legal. Os sintetizadores, eles não devoram a voz da Demi, sabe? Eu gosto quando ele sincompa os instrumentais. Ok. Uma música romantiquinha, né? Não foi tão profunda assim essa. I like to think that we were good at the start. Before I saw that you were playing a part. What a time, what a line, what a scene. What a fool that you made out of me. Oh, I missed it. I missed the red flags, the signs. So cryptic, too much to unpack. It's fine, I fixed it. I only look back sometimes. 'Cause I wish I left you right where I found you. Wish I still knew nothing about you. Wish I could go back to the way Fofinha a música, né? I liked me more before I knew you. Ah, não, fofa não, né, no caso. Tipo, a melodia é fofa. Parece, tipo, música da Disney dos anos de 2010, tá ligado? Could go back to the way I was. I liked me more before Uma música de amor próprio, né? I tried so Uma hard to narrativa de superação, libertação. You liked me small enough to fit on your shelf. What a pro, Ela teve aquele ex bem tóxico, né? what a fool that you made. Eu lembro que ela sofreu bastante. Ia casar com o cara. Agora ele tá preso, né? Alguma coisa assim. Eu vi umas notícias esses tempos. So cryptic, too much to unpack. It's fine, I fixed it. I only look back sometimes. 'Cause I wish I left you right where I found you. Wish I still knew Nada de muito diferente, sonoramente falando, que a gente não tem escutado aqui, pra que eu possa destacar. the way I was. Construção bem padrão da música. More before I knew you. Ela tá trabalhando bastante as camadas vocais aqui. In a billion you, I need A bateria eletrônica tá trabalhando bastante aqui no refrão. Bem dominante aqui. to the way I was. Ela fazendo muitas camadas vocais, muito legal. E aí as próprias camadas dela servem como uma base para os instrumentais. I liked me more before I knew you. Essa não foi tão marcante quanto as demais, né? Eu acredito que essa, por enquanto, é a mais fraca, assim, do álbum. Ela é uma batida mais repetitiva, sabe? Ela ficou bem. Esqueci o nome da palavra, me fugiu. Bem mediana mesmo. Tipo, não teve nada de muito diferente. Ghost. You and me, I hope we're falling for eternity. Heavenly, hold me and promise that you'll never leave. The one thing that I'm scared of is that your love could be temporary. I Bonita could melodia. die just looking at you. But if you go E before I sinteti- do, os sintetizadores sendo construídos a partir dessa melodia, I né? hope you flicker the lights and send a chill down my spine, so cold. Wanna be haunted for life by your ghost.
Eu achei bem Little Mix aqui. Bem a Perry, tá ligado? I have a tendency to dwell on all the darkest possibilities. No guarantee that we'll wake up together when we fall asleep. Oh, the one thing that I'm scared of is that your love could be temporary. I could die just looking at you. But if you go Esse álbum não vai ser nada demais, galera. Aí a letra: eu poderia morrer só de olhar pra você. before I do, Entendeu? I hope you flicker the lights and send a chill down my spine, so cold. Wanna be home Ela foi esperta em deixar essa por último. É vocalmente bastante forte, né? if you're not here by O my foco tá bem na entrega dela aqui. just show me some kind of sign that you're close. Uma Be haunted for atmosfera mais introspectiva, dramática, distancia bastante do ritmo acelerado das outras faixas. and if I am the first one to go, you know I never leave you alone. So baby, don't leave me alone. I hope you flicker the lights and send a chill down my spine. Piano. So cold. Wanna be haunted for life by your ghost. If you're not here by my side, just show me some kind of sign that you're close. Wanna be haunted for life by your ghost. Fazendo vários plays com a voz da Demi aqui. Acabou. Nossa, quem diria que esse álbum ia acabar com uma balada? Ele fez mágica aqui, o Zone. Ele fez realmente um trabalho bem notável pra garantir que essa balada se tivesse coesa com o resto do álbum, tá ligado? Que é um álbum predominantemente eletrônico, né? Eu achei esperto porque ao usar justamente esses sintetizadores lentos como base, ele conseguiu justamente manter a identidade sonora do disco, mesmo nesse andamento mais reduzido, sabe? Então, essa faixa ela atua muito como uma ponte sônica aqui, né? Provando justamente que é possível, sim, você encerrar um projeto de alta energia com uma reflexão profunda, sem perder justamente a textura eletrônica que define o álbum. Uma música bem emotiva, né? Bem intensa. E a Demi apaixonada também, né? Bom, ela sempre foi intensa, né? Então. E aqui encerramos o álbum. Um dos pontos. Essa música é 10 de 10. Muito boa. Eu adorei que ele fez essa transição no final, né? Essa outro bem espaçada. Pra botar mais elementos, uma intensidade um pouco mais eletrônica pra criar essa coesão sonora com o resto do álbum. Muito bom mesmo. Sorry to Myself, outro ponto espetacular. Eu gostei de In My Head, Frequency. É um álbum muito bom, assim. Por mais que ele não seja inovador ou revolucionário, ele é um álbum que traz essa proposta que a Demi soube entregar muito bem, tá trabalhando muito bem a era,
Fazia muito tempo que eu não via algum artista estadunidense trabalhar tão bem, sabe? A gente tá tendo. Tivemos 3 clipes, os visuais estão conversando muito com a sonoridade do disco. Ela tá transpassando essa imagem de onde ela quer estar, sabe? Com este álbum e na vida particular dela também. Então eu fico bem feliz pelo projeto todo. Obviamente, né? Tem algumas faixas que não são nada demais, mas tem outras que agregam bastante dentro da discografia dela. E o álbum é tudo menos não profundo, porque as letras são muito boas mesmo que não sejam autobiográficas de vivências da Demi, mas eu acho que é assim. Eu acredito que diferente dos álbuns anteriores, aqui é um trabalho mais sutil. É bem sofisticado esse álbum, e é isso que eu gosto aqui, sabe? Eu acho que privilegia esses momentos mais intensos aqui, mas também essas atmosferas intimistas e nuances vocais. Destaca bastante a evolução artística da Demi, e essa disposição para explorar uma vulnerabilidade de forma refinada, né? Por mais que não seja nada demais pelas palavras dela aqui. Eu acho que comparado com os outros álbuns da discografia da Demi, como o Holy Fuck ou o Here I Go Again, eu acredito que It's Not That Deep talvez não seja o mais forte em termos das letras, mas eu acho que é interessante ver ela explorando pela primeira vez não, mas focada mesmo em fazer um álbum com um som mais dançante e leve. Eu sei que a gente teve o Unbroken, mas as produções do Unbroken eram bem mais exorbitantes, bem mais exageradas, sabe? E aqui o disco ele transmite essa sensação de liberdade e felicidade também, né? Claro, né? Os momentos introspectivo sempre tem, mas mostra que, tipo, depois que tudo que a Demi passou, ela consegue se permitir novamente, né, ter momentos de alegria e diversão sem perder justamente a sua autenticidade aqui. E essa foi a análise do álbum da Demi. É um álbum bem tranquilo, né, pra ouvir tomando banho. E é isso, e curtir. Ele é bem menos intenso que os trabalhos anteriores dela. Eu acho que essa proposta condiz totalmente com o título do álbum e o que ela quer transmitir com ele. E é isso então, seres humanos. Muito obrigado por terem me acompanhado até aqui. Ranquem pra mim o top 5 de vocês do Snap That Deep aí nos comentários. Vamos conversar sobre isso, curiosidades e tudo que vocês quiserem falar sobre essa era. Pode deixar aí, eu gosto de ler e conversar sobre isso. Música é sobre isso, né? A gente passar conhecimento também. Então, muito obrigado por ter me acompanhado até aqui e vejo vocês no próximo vídeo. Falou!